Beleza, por dentro fica mais fácil de... Fica mais fácil não, é o único jeito. Ah, era ali em cima, mas vamos... Vamos cuidar do combate primeiro. Nossos novos recrutas estão se mostrando fortes. Gostei muito de uma, a cavaleira Soliana Costa. Sua devoção à fé poderia levar até a mais escura sombra de dúvida da mente de qualquer pessoa. É fácil falar com ela sobre aqueles que deixei pelo chamado da luz. Ela teve que deixar a família também. Um filho. Desculpinha pra abandonar o filho. Isso sim. Ainda não estou pronto. Beleza, eu nem tinha visto que tinha um elite aqui dentro com a gente. Preciso esperar um pouco. Ainda não estou. Ele tá não ser acertado por esses golpes pesados, né, mano? Só foi falar. Eita porra! Preciso esperar um pouco. Meu Deus! Preciso esperar um pouco. Trouxe um monte de gente de outra sala. Essa daqui foi um pouquinho difícil, mano.
Beleza, agora a gente pode abrir a porta e pegar o último negócio dos arquivistas. Falei que essa daqui era um pouquinho mais longa. Oh shit! Ainda não estou. Veio um maluco andando, tipo, de boa do meu lado. Para a sala de guerra da luz. Ai ai, caí numa armadilha de urso gigante. Tem um Elite de gelo. Escapei no último milissegundo que dava para escapar daquilo ali. Você está invulnerável. Nice. Opa.
Não vi de onde saiu esse esqueleto nem esse Murgers. Venham. Calças pesadas, alguém se borrou de medo nelas. Diário do Arquivista 3. Partia comigo. Eu disse a ela que seu filho preferiria crescer com uma mãe e que poderíamos recomeçar longe deste deserto congelado. Ela recusou. Soliana disse que fugir seria abandonar a luz e um mundo melhor para o filho. Talvez ela esteja certa. Homicida de vampiros. Derrote a mãe do Covil. Preciso esperar um pouco. Lobisomem contra lobisomem, mano. Vamos ver quem lobisoma melhor. Oh shit. Nossa, a pior coisa é eles ficarem pulando, velho. Não, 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 não. Quer dizer, vai ser isso que a gente vai fazer, mas primeiro eu quero ver os itens que a gente pegou. Aqui, ó. Mais um máximo de carga de evadir. Era isso que a gente tinha pego daquela vez. E quer saber? Vamos pegar de novo, porque ter dois jump é bom pra caralho. Ahem.
Não sei por que, que eu não fui direto pra lá, mas tudo bem. Disfarce e faz, que nem me viu. Não me ouviu te falar. Te chamar. Beleza. Acendi o velho braseiro. Então você conseguiu. Posso sentir o cheiro daqui. Eu gostaria de ter visto as chamas dançando. A luz brilha em você, viajante. Aham, nem um pouco esquisito, seu moço. 100% tranquilo. Vamos vir aqui. E vamos aprimorar a bota. Encontrei esses diários. Então minha mãe era uma cavaleira penitente. Ela teria feito a mesma escolha se visse o que o mundo se tornou? Obrigado por trazer isto para mim. De nada, meu querido, de nada. Beleza, cristais velados. O que é isso? Aumenta a resistência. Ah, é verdade, era isso que eu queria fazer, mano. Mas pra isso a gente vai ter que voltar para Kyovashad. Quero criar alguns elixires, né? Porque tem uns elixir de experiência que a gente podia estar usando. Tipo aquele que tá no meu inventário, que eu não faço ideia de da onde que eu peguei ele. Provavelmente deve ter sido um drop. Não posso fazer isso aqui. Eu esqueço que não dá pra cavalgar dentro da cidade. Aliás... Encontrei outro fogo na minha mão. Agora são 17. Se você tiver os ingredientes, eu misturo. Aumenta o dano contra capinos, decaídos, moscas e a experiência obtida. Abaixo nos humanos. Elixir de acrobacia. Elixir de espinhos. Mano, eu vou fazer alguns desses aqui, velho. Gostei desses de espinhos. Pronto. E a luz te guarde. Eu não vou consumir eles agora, porque... eu acho que agora a gente vai pegar e dar uma paradinha pra ir buscar os negócios de Lilith, né? Já que a gente já pegou os bônus que a gente pode utilizar por agora, eu quero pelo menos pegar os altares de Lilith. Faltam 15 nesse mapa. E pelo visto falta um teleporte. Eu acho que deve estar por aqui, né? Então vamos lá, a gente tá aqui. Qual é o mais próximo daqui que eu ainda não peguei? Sim, eu tô com uma colinha aqui, eu tô olhando num mapinha aqui, e tem um mais ou menos por aqui. E é pra lá que a gente tá indo. Aliás, onde é que a gente seleciona os títulos? Ahá! A coçadora bênção caminhante. Diligente, cristalina, iniciante, letal, sortuda. Vou colocar sortuda. Armoreira sortuda. Ah, que legal! Você pode combinar os títulos. Oportunista sortuda. Pronto. Gostei. Homicida lendário. As galera tudo level 50. Já era pra gente estar bem mais próximo disso se eu não tivesse recomeçado a porcaria do jogo 3 vezes, né? Mas agora a gente tá num ritmo legal.
Principalmente porque a gente tem um cavalo, né? Nossa, como o cavalo ajudou, né? Preciso de tempo. Sem sobreviventes, este lugar está dominado. Ué, eu coloquei no lugar errado? Não. Acho que eu sei onde que tá. Um forte? Não, não quero fazer um forte, não. Eu não vou fazer esse forte agora, não, mas eu vou vir aqui no lugar que eu acho que é onde tá o negócio de limite. Yup! Mas eu não posso escapar! A gente vai ter que passar ali por dentro. Na verdade, a gente pode fazer isso aqui, né? Vai fazer com que a gente tenha que dar uma viagem um pouco mais longa pro próximo negócio que eu quero pegar. Mas não muito. O próximo tá por aqui. Não posso fazer isso aqui. É, depois a gente vai fazer aquela fortaleza, com certeza. Eu só não acho que seria um bom gasto de tempo no momento, talvez. Não sei. Vamos ver. Vamos ver mais pra frente se eu mudo de ideia. Mas no momento... Mais 2 de força para todos os personagens e um baúzinho. Vamos. O próximo tá aonde? Tem um por aqui. Eu ia fazer o evento, mas eu desisti no meio do caminho. Quero pegar os negócios de Lilith logo pra gente ir pro próximo mapa, farmar renome lá também. Quer dizer, a gente ainda vai fazer as quests secundárias desse mapa. Quase que esqueci desse pequeno detalhe. Tem um por aqui, então eu vou colocar onde a gente pode assistir e depois a gente caminha o resto. Só pra gente ter um GPSzinho, não ficar perdido, né? Quando marca assim é... Aqui, será? Yup!
Ai, ai, ai! Matou meu cavalo! Ai! Nossa, mano, machucou aquilo ali, velho. Que porradona. Preciso esperar um pouco. Preciso esperar um pouco. Aparentemente tem um por aqui. Eu acho que dá pra gente ir cavalgando daqui, se pá. Preciso esperar um pouco. Ah não, mano. Aperta o botão. Não sei porquê, às vezes eu aperto B pra tentar correr, tá ligado? Quer dizer, eu sei porquê, porque B é o nosso botão de dash na forma... ou fora do cavalo, né? Então, por algum motivo, meu cérebro associa isso com velocidade. Aí toda hora eu aperto isso, mas é o botão de desmontar. Aí eu fico parecendo um Zé Mané. Tem alguém aí? Preciso de mais tempo. Alguma coisa me deu muito dano. Opa, legzão! Olha! E aí, jogo? Bora funcionar? Eu não tô entrando aqui pra fazer a quest, tá? É porque passando daqui tem um negócio de limite. Já. Capacidade máxima de obolos murmurantes aumentada para 5 em todos os personagens da conta. That's beautiful. Ah, tem um por aqui. Ih!